Ali com o Hipólito. Penetração linda, quem sabe pra fazer o gol de empate, tá lá! Yeah! A bola vem mais uma vez o time da academia. Tá ali o Hipólito. Bom jogador esse Hipólito. Marcação pra cima dele, roubou bem a bola ali o Hipólito, olha o time da academia, linda bola do Hipólito, vai tentar bater dali. Entregando para o seu companheiro, bela finta ali do Hipólito. Vira a bola agora para o Hipólito, o 8 da equipe da academia. Vem descendo o próprio campo de defesa. Pé de bola, Guilherme na canhota. Ganhou do primeiro, do segundo, do terceiro. Gadião levantou. Olha o porta, vem aqui da academia. Vai batendo aí. Rolou do primeiro, do segundo.